Galera do Crazy Shake, estamos aqui no Raceland, é o Kartódromo Internacional de Curitiba, para mostrar para vocês mais um evento crazy, é o Enduro de Natal, muito interessante, vamos acompanhar o andamento aí, galera. Patrocínio Militech, o condicionador de metais. Com ele, o seu equipamento rende mais. Tá dando pra gravar, hein? Galera do Crazy Shake, estou aqui com o Córdova e o Manuel, é isso, né? E eles vão falar pra vocês como é que foi essa etapa aí. Bom, uma etapa difícil, longa, né? Um calor forte aí. O kart rendeu bem, no final a gente chegou muito perto do primeiro, mas queria agradecer a equipe, o pessoal que trabalhou aí, é o Manuel que é o proprietário da equipe. Qual que foi a posição de vocês? Segundo. E quanto tempo que durou a prova? Vocês se revezaram? Como é que foi? 4 horas de prova, 1 hora para cada um, um intervalo de 1 hora para cada um, né? Guiamos 2 vezes cada um. E Manuel, o que você achou aí dessa corrida? Você está sempre correndo aí no kartódromo? Eu corro regularmente aí, mas em outra categoria, não essa com esse motor que foi utilizado nessa prova de longa duração. A prova foi legal, a gente teve alguns problemas de motor e tudo, poderia ter ganho, mas são problemas que acontecem normalmente nas provas, então tá ótimo, o segundo lugar tá muito bom. E uma honra aí correr ao lado do meu amigo Zé Córdova. Faz tempo que você corre aqui? É a primeira vez? Como é que é? Eu corro de kart aqui desde que inaugurou. E em 99, há 10 anos. E tô no kart há 13 anos. E já ganhou campeonato, já bateu recorde de pista aí, como é que funciona? Ganhamos campeonatinhos aí, já ganhamos, alguns curitibanos, um brasileiro, alguns campeonatinhos interessantes aí. Vocês correm sempre em dupla, como é que é? Não, essas corridas que andam mais de um piloto por kart são corridas de longa duração, né? Como por exemplo, Granja Viana, essa nossa corrida aqui final de ano, então são corridas mais longas que exigem o revezamento de pilotos. Mas normalmente os campeonatos... tanto metropolitanos, estaduais e brasileiros, você corre sozinho, com o teu próprio equipamento, só que as corridas são mais curtas, né? Corridas de 25, 28 voltas. E você, Córdova, faz tempo também que você está aí, desde quando inaugurou, não? Desde quando inaugurou, a gente participou aí do projeto do Kartódromo. Na época, a gente corria lá no Kartódromo de São José dos Pinhais. Eu estou já um pouco mais de tempo aí com o Manuel. Vai uns 30 anos aí que estou de kart de carro, né? E vai até mais uns 30 anos aí. Se Deus quiser, né? Foi muito bom ter andado aí hoje. O Manuel me convidou, fazia um ano que não andava de kart, a gente está muito ocupado com os carros de corrida. Mas é sempre bom voltar aí às raízes, né? Que o kart é a base de tudo, né? O ano que vem vamos se dedicar um pouco mais. O pessoal vai ter que trabalhar, porque o Manuel, ano que vem, a gente vem mais forte. Vocês mexem só com kart ou com vários tipos de carro de corrida? Como é que é? Não, eu mexo com rally, mexo com velocidade, já mexi com fórmula. Eu trabalhei muito tempo lá fora com carro de corrida, essa é a minha profissão, né? Então é bom poder estar aqui com os amigos aqui, poder competir uma corrida muito competitiva, né? A molecada aí, eles têm a mão do equipamento, então é bom estar de volta aí no kart. Deu para andar legal, então? Deu para andar bem, o kart andou bem, rendeu bem, faltou um pouquinho mais ali, que a gente chegou bem perto. Eu tava observando ali na reta, que às vezes os pilotos dão uma mexida assim com o corpo, eles pegam um embalo assim, como é que é? É mais a parte aerodinâmica, né? Tenta baixar um pouco na reta, porque esses motores são bem mais fracos que os motores de competição, né? Então a gente tenta ajudar ele, né? Mas chega uma hora que também uma prova longa cansa, é mais relaxar e guiar o cara. E os totozinhos ali? Ah, isso aí é normal, né? É uma coisa que o kart ele é muito pegado, a corrida é muito junta, né? E sempre acontece alguma coisa. E vocês não ficam bravos às vezes quando dá uns totozinhos? Não, o Manuel até levou uma advertência no começo da prova, que às vezes você entra embalado naquele embalo que você está acostumado a entrar na curva e o cara tira o pé na frente e acaba se enroscando, mas é uma coisa normal de corrida. Dá pra dar uma encoxadinha ali, né? Então, beleza. Obrigado.
Se você está gostando do programa e quer aproveitá-lo para divulgar a sua atividade, entre em contato através do telefone 3024 1580 e participe dessa festa. Redução de atrito e desgaste, utilize Militec 1 e aumente a potência usando a mesma energia. Militec 1. Esse aguenta a pressão. Pressão. Tá gravando aí já? É isso aí, galera do Crazy Shake. Estamos aqui novamente no Kartódromo Internacional Hensland. Como prometido na arrancada da terra, pro Hugo Haitani aqui, né, Hugo? É isso aí. E o que você tá achando aqui do Enduro de Natal? Foi uma corrida maravilhosa. Pena que a gente teve alguns problemas no final da corrida aí. Estava na quinta colocação, era pódio certo, faltando 10 voltas, o nosso chassi quebrou e tivemos que abandonar a corrida. Mas foi muito divertida, muita adrenalina nas disputas aí. Ano que vem tem mais dessa. E me diga uma coisa, vocês quebraram o chassi? Exatamente, o chassi quebrou perto da roda, então a roda dianteira esquerda não conseguia mais apoiar. E isso dificultava muito pra gente fazer curva. Inclusive nossa segurança também, né? Porque se uma roda quebra e sai, isso pode trazer alguma consequência mais grave aí pros pilotos. É, pode fazer que nem o Kumasa lá, voa no capacete de outro, né? É, não na mesma proporção, mas é o que pode acontecer também. É, e Hugo, outra coisa agora, eu fiquei sabendo aqui que essa corrida foi mais ou menos 4 horas de duração, né? Exatamente. E quantos minutos ou horas vocês aguentaram ficar até quebrar? Bem, foram praticamente aí 3 horas e 50 minutos de pilotagem aí na pista. Ah, então vocês quase terminaram, então. Não, eu tava praticamente no pódio. O sexto colocado tava 10 segundos atrás da gente. E foi uma pena. A gente acabou aí abandonando a prova um pouco antes do final. E qual que é a expectativa para 2010 aí agora com essa... Ficou sabendo aí que o prefeito de Pinhais falou que vai ter um evento aqui, você sabe dizer qual que é esse evento? É, eu não sei dizer ao certo o que eles estão pretendendo com essa Copa Pinhais, né? Mas o apoio aí da prefeitura é muito positivo para um esporte aí, às vezes, que não é muito conhecido pelo grande parte das pessoas que acompanham o automobilismo. Então é um esporte ainda que está um pouco apagado na mídia. Só ficar na lembrança só e não tá aparecendo. É, muita gente acha que o kart é uma brincadeira, você vem final de semana aqui, aluga alguns karts e corre, mas o kart não é só isso. É, tem muita seriedade atrás desse esporte, é um esporte muito competitivo e é bem diferente do que as pessoas pensam desses karts de locação. É, não, realmente não é a mesma coisa. Eu tava olhando ali no indoor, né, que aqui ao lado tem um kart indoor. Não tem nada a ver com o kart que vocês correm aqui, né, Hugo? Sabe dizer a diferença pra gente? A diferença é praticamente o equipamento inteiro, né? E a dedicação dos pilotos. Então, a pessoa tem que ter um equipamento bom. É a performance que você tem que buscar, né? Então, o equipamento tem que estar sempre em linha. O piloto tem que estar sempre treinando para conseguir resultado. E essa é a diferença pro kart indoor. O kart indoor a pessoa vai lá brincar uma semana assim, de repente não brinca mais um ano, e é uma brincadeira, né? E aqui é um esporte sério, e é a categoria de acesso para muitos pilotos aí, categoria de iniciante, né? Para quem quer almejar aí uma Fórmula 1 ou algo assim. É, e falando em almejar, o que você almeja pro ano de 2010 para o kart aqui? Eu pretendo participar do Campeonato Brasileiro outra vez e o Campeonato Regional aqui, que é o Paranaense também. Essa é a minha perspectiva principal para esse ano de 2010 que vai chegar. Diga uma coisa, você sabe que a Militec 1 é nosso patrocinador agora, né? E você já usou o Militec 1 no teu kart? Não tive a oportunidade ainda. Quem sabe em 2010 aí a gente tem a oportunidade de colocar algum equipamento dele. E no carro, você já usou? Você já conhecia a marca Militec 1? Ou é a primeira vez que você ouviu falar? Estou escutando agora o que você está falando. Mas vamos ver se eles conseguem algum produto que possa
melhorar o nosso equipamento dentro e fora de pista. Esse aguenta a pressão. Motores, transmissões, diferenciais, compressores, rolamentos, redutores, bombas, correntes, armas, karts, jet skis, skates, bicicletas, entre outros equipamentos, podem ter sua vida útil prolongada por Militech 1. Cuide bem do que é seu. Use Militech 1, o condicionador de metais. Esse aguenta a pressão. Pressão, pressão, pressão. Bom, na realidade, o que a gente vai mostrar aqui é uma simulação de atrito. É um equipamento importado da Tinker Internacional que consegue mostrar a eficiência do produto Militech 1. Esse equipamento, ele demonstra rapidamente como age o produto no metal. Isso é, o usuário, ele tem a condição de visualizar o desgaste do mecanismo até o final de sua vida útil. Então, nós chamamos esse equipamento de um simulador de atrito, ok? Essa simulação dá-se em algumas etapas. A primeira etapa mostrando a partida frio do equipamento, que é aqui onde ocorre o maior desgaste do mecanismo, e a sequência, o que acontece com a utilização do produto Militech 1, ok? Bom, no início da apresentação, nós vamos utilizar um rolete de rolamento, né? Esse rolete de rolamento vai ser prensado com uma capa de rolamento a uma pressão aproximada de 9 toneladas por milímetro cúbico, certo? Uma pressão que não existe no mecanismo. Para nesse primeiro teste mostrar o que acontece com o mecanismo na partida frio. Ok? Vamos lá. Nós vamos prestar atenção na base do torquímetro, que é uma ferramenta utilizada por mecânicos, né? Na base dele, mostrando a força que vamos exercer nessa primeira pressão. Temos um rolete de rolamento nessa região. Temos uma capa de rolamento rodando aproximadamente 350 RPM. Vamos dar pressão simulando partida frio. Vamos lá. Presta atenção no ruído. Temos um ruído. A carga exercida. Até o total travamento do mecanismo. Isso é, equipamento rodou sem óleo, vai travar. O mecanismo precisa do lubrificante para fazer com que tenha uma eficiência de lubrificação e uma proteção desse mesmo mecanismo. Tá? Nessa segunda simulação, nós vamos utilizar o rolete, certo? Nós vamos pressionar ele, prender ele de novo, né? E nós vamos exercer na mesma sequência, com o mesmo equipamento, com o mesmo material, dando a mesma pressão. Só que vamos aplicar um óleo lubrificante. A Militech ressalta que ela não é concorrente de óleo lubrificante. Militech é um condicionador de metais, que utiliza um óleo lubrificante como veículo e age tratando o metal. Ok? Vamos para o segundo teste. Presta atenção na carga exercida. Menos de 5 libras, 10 libras já perde a eficiência de lubrificação, vamos dando carga, 20 libras, 25, 30 libras. 30 libras de pressão, novamente, um rompimento do filme de óleo lubrificante e uma perda total, uma falha catastrófica no mecanismo, ok? Vamos agora utilizar o mesmo rolete, né? Vamos adicionar o produto Militech, é o metal. Lembrando que a palavra adição e aditivação podem ser bem parecidas, mas não tem nada a ver. O Militech, nesse caso, vai utilizar o óleo lubrificante como veículo e vai agir totalmente no metal, por um processo de catalisação química. Vamos lá. O Paulo vai gerar pressão novamente. Vamos lá. Gerar uma carga de 10 libras, uma pressão. Não rompeu o filme, lembrando que antes rompemos o filme com 10 libras. Vamos pressionar a 20 libras, não tenho mais ruído dentro do motor. 30 libras, aonde nós travamos o equipamento antes, ok? 40, 50, 60, 70 libras de pressão e sem ruído.
80 libras de pressão sem ruídos. Senhores, isso quer mostrar que o produto já migrou para o metal e já fez uma adsorção, certo? Essa migração no metal fez com que a superfície tratada agora está 17 vezes mais resistente à carga e ao atrito, fazendo com que, mesmo que haja uma deficiência total do lubrificante, o produto continue agindo. Ok? Pode voltar? Pode voltar? Vale ressaltar que esse teste é uma simulação de atrito. Em mecanismo nenhum ocorre uma carga com tal pressão. É para mostrar para o usuário do produto e os que vão usar o produto a eficiência que esse produto pode mostrar, oferecer em seu equipamento. Lembrando da partida frio antes sem óleo, vamos simular novamente agora, sem lubrificação, sem nenhuma lubrificação, o que ocorreria se batesse o kart do seu veículo, tá? Perdeu todo o lubrificante. Vamos lá novamente, partida frio. 10 libras, eu tenho 20 libras, 40 libras novamente, tá? Sem lubrificação, sem ruído, né? O motor está redondo, já tinha travado com 10 libras, já tinha perdido o mecanismo. Esse teste serve para mostrar que numa troca de óleo o produto continua no metal, que ele é um condicionador de metais e não um aditivo para óleo que eu preciso estar repondo ele a cada troca de óleo. Senhores, se compararem agora, conseguirem chegar mais próximos, dá para visualizar e comparar o desgaste. Vamos entender o que aconteceu aqui, ó. Partida frio sem óleo, com 10 libras de pressão. Uma falha catastrófica, não teve lubrificante, obviamente, perdi o equipamento, o mecanismo. Na demonstração seguinte, nós tivemos uma lubrificação com óleo, certo? Fomos a 30 libras e mesmo assim uma falha, ok? Com a adição do Militec, nós colocamos uma pressão de 80 libras sobre esse ponto e temos aqui um amassamento e não um desgaste. Essa é a ação do produto Militec 1, ok? Isso serve para mostrar que... Na realidade, não é que o mecanismo não precisa de lubrificante, quer reforçar a necessidade de uma boa lubrificação, ok? Redução de atrito e desgaste, utilize Militec 1 e aumente a potência usando a mesma energia. Militec 1, esse aguenta a pressão, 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 pressão. Galera do Crazy Shake, estou aqui com o Alexandre Felipe Carneiro, Rockabilly. Rockabilly, o que você tem a dizer pro pessoal sobre o Raceland aqui, o Enduro de Natal que tá acontecendo aí? Aqui esse autódromo aqui, o Raceland, eu não conheço. Cartódromo. Cartódromo. É que é ao lado aqui do Autódromo Internacional de Curitiba, galera. Pra você que não conhece, vem aqui no Raceland, você vai achar muito legal. Aqui é ao lado do Autódromo de Curitiba. E então, falando do Enduro de Natal, nossa, esse Enduro de Natal aqui reuniu bastante gente. Os caras são malucos, galera. Eles estão correndo há quase 4 horas já. A prova dura 4 horas. Imagina esse sol que está fazendo aqui hoje em Curitiba. Uns 34 graus, rachando o coco da galera. E o que você tem a dizer para o pessoal sobre as novidades do programa Crazy Shake aí? A novidade é que a gente agora, a partir de 2010, a gente vai começar a cobrir outros tipos de eventos, como kart. A gente tá tão paquerando o programa pra gente ir cobrir Gaiola Cross Indoor. Não sei se vocês conhecem aí, um esporte que não é muito divulgado. Tem uma mulher paquerando o programa? Como? Tem uma mulher paquerando o programa? Não, tem uns pilotos aí que estão entrando em contato com o programa. Estão achando muito interessante o nosso programa. Aí falando em contato, pra você que não conhece ainda, entra no nosso site lá, www.crazyshake.net. Você vai conferir todas as etapas do ano de 2009 de arrancada no Autódromo de Curitiba. E agora, a partir de 2010, aqui do Raceland, e se Deus quiser, outros eventos de esporte automotivo. E o que você pode falar para o pessoal que não conhece o site do programa Crazy Shake, não tem o costume de ficar utilizando a internet? O nosso site, ele... Não vou mentir para os nossos telespectadores, ele não tem muitas atualizações por enquanto. Tá? Ele está tendo atualizações, digamos assim, umas 2-3 vezes por semana. E quem é cadastrado no nosso site recebe as informações diretamente no seu e-mail, não precisa nem entrar no nosso site para saber que tem coisa nova no site, ele recebe o e-mail. Qual que é o e-mail que o pessoal quiser receber novidades do programa?
É, quem quiser saber novidades sobre o programa Crazy Shake, é só mandar um e-mail para cadastro@crazyshake.net. Daí você vai se cadastrar automaticamente e vai começar a receber a newsletter do programa Crazy Shake. É isso aí então, galera. cadastro@crazyshake.net. E aquele abraço. Cadastro. E aquele abraço. Cadastro. E aquele abraço. Esse aguenta a pressão. Motores, transmissões, diferenciais, compressores, rolamentos, redutores, bombas, correntes, armas, karts, jet skis, skates, bicicletas, entre outros equipamentos, podem ter sua vida útil prolongada por Militech 1. Cuide bem do que é seu. Use Militech 1, o condicionador de metais. Esse aguenta a pressão. Pressão, pressão, pressão. É do ciúme? É do ciúme? É do ciúme? Quer tomar? Fernando. É. E o teu, como é que é? Alexandre. Fita. Chama a atenção. Luz, câmera, ação. Clac, clac, clac. Galera do Crazy Shake, estou aqui com o Mário Panico. É isso, né, mano? Isso, meu amigo. E ele está representando a Puma Air Center. Isso, ferramentas pneumáticas, produtos par comprimido. Como é que funciona aí? Que tipo de ferramenta? Como é que é a empresa de vocês? Nós atendemos várias áreas do mercado, como oficina mecânica, próprio pessoal que cuida de marmoraria, material para móveis, né? Madeira, qualquer tipo de madeira. Nós suprimos esse mercado com todo tipo de ferramental com ar comprimido. Né? Temos compressor, pistola, lixadeira, ferramentas manuais, uma gama imensa de produtos. Aonde que é feito essas ferramentas? É, são importadas, vocês mesmo que fazem? É, aonde? Qual o lugar que é feito isso? Na verdade, essa é uma empresa já há mais de 60 anos, que é constituída na China. É uma empresa de família já. E estamos no Brasil há 15 anos. Nós temos aqui em Pinhais, o produto sendo na parte de engenharia, de produto renovado, né, e desenvolvido. E alguma coisa é levada do Brasil para a China, com a indústria, para poder desenvolvê-la e para o mercado brasileiro. E como é que o pessoal quiser saber mais sobre a Puma Air Center, como é que faz? Vocês têm site? Como é que funciona? Eu tenho um site, meu amigo. Agora é uma bela pergunta. Você me pegou de... Não, mas a gente vai procurar e vai colocar aqui na tela daí. Isso. Até você pode me prestar o meu cartão que deve ter. Não, beleza. E o que você está achando desse evento aqui, o Enduro de Natal? Eu acho que tem uma turma muito boa, que tem muita vontade, muita gana. É um nível já, um pessoal um pouco mais maduro. Mas nós temos pessoas em atividade, eu tô vendo brasileiro, que estão aqui comparecendo, incentivando cada vez mais. Mas nós precisamos de um pouco de apoio das próprias empresas, dos próprios apaixonados pelo automobilismo, pelo kartismo, entende? Um pouco está meio abandonado, a gente um pouco está entristecido. Mas eu acredito que com as empresas vindo e com o apoio de vocês, da mídia, de canais particulares, do próprio automobilismo, podem somar isso, fazer com que a coisa se expanda, né? Mas foi maravilhoso, foram 4 horas de evento encantador, porque veio família, veio amigos, isso foi encantador, isso acho que vai fechar o ano com a chave de ouro. Faz tempo que você está ligado aí com o mundo automobilístico, não? Algum tempinho. Eu participo dessa praia desde 77. Comecei com o motociclismo em Interlagos, em São Paulo, morava lá na época, e fiz várias categorias brasileiras e sul-americana, como Stock, Fórmula Ford, campeonato brasileiro, regionais. Terminei os últimos anos com Endurance brasileiro. Então a gente participa bastante dos eventos de competições do milímetro. Você está correndo? Esse ano acabei, esse ano me encerrei, pendurei a sapatilha e estamos tentando trazer soluções para os mecânicos, são as próprias ferramentas Puma, né? E para os futuros anos aí vai voltar correndo? Esporadicamente, alguma prova, algum evento assim de provas longa endurance, que a gente já tem um tempinho já na estrada, então a gente gostaria de fazer isso, mas por hobby, por brincadeira, né? Eu acho que uma prova ou outra, volta e meia eu vou mandar. Porque esse ano eu não andei mais e estou com vontade e com sede. Ah, com certeza, sempre bom estar sempre correndo aí e não tem como parar, né? Não, eu acho que mexe, né? Você veja que eu parei, mas não largo do lugar, né?
A minha segunda casa, além do meu lar com a minha família, é o kartódromo, o autódromo. Estou presente em quase todos os eventos nacionais de várias categorias, levando o nosso produto para a 3A Solução. Beleza, então. Obrigado, Mário Panico. Que é isso, sucesso para vocês. E vamos amparar esse pessoal que ainda não está entendendo. Vamos, lá, vamos trazer informações do que precisar. Eles que se dirigem ao seu programa, fazendo as perguntas, que a gente vai poder somar algumas respostas para encontrar um caminho mais facilitado para todo mundo cooperar e participar. É isso aí, galera. Confira no nosso site aí. GraceShake.net. Valeu. Beleza. Eu estou tremendo nas bases. Ai, boneca. É isso aí, pessoal. Vocês acabaram de acompanhar mais um evento Crazy, o Enduro de Natal, aqui no Raceland, Kartódromo Internacional. Espero que vocês tenham gostado desse evento. Não esqueçam de acessar o nosso site. E aquele abraço. Obrigado pela audiência. O patrocinador chegou aqui agora, elogiou o programa. Pra caralho. Pra cacete. É, desculpa, pra cacete. vou pagar pau só pra mim. Só Militech eu pago pau agora. Militech 1. Condicionador de metais. Nosso patrocinador, Militech. Com ele, o seu metal fortalece. E endurece. E endurece. Fica muito duro. E enrijece. O que mais? E... enlouquece a galera. Bota fé.